Boa tarde. Seja muito bem-vindo ao No Pique da PUC deste semestre. Começamos nosso programa com uma matéria sobre nossos alunos formandos do semestre passado. Acompanhe. O momento é único e reúne familiares ansiosos para ver a etapa final do formando na universidade. Lígia chegou a PUC Minas por meio de transferência e, depois de 5 anos, termina o curso de medicina veterinária. Emoção e conclusão de mais uma etapa da vida. A qualidade da faculdade é outra, o nível dos professores, o nível do que é passado para a gente, até o nível dos próprios alunos que estão hoje na PUC, é totalmente diferente da faculdade de que eu vim. É a realização de um sonho, é uma vitória minha, dos meus pais, da minha família toda que lutaram comigo, choraram comigo, a cada desespero de nota que não saía, a cada DP que foi pega, mas assim, é a realização de todo mundo. Para a mãe Leaci, resultado final que vem com uma boa dose de alegria. É uma sensação muito feliz, é gratificante, foi uma conquista, é um sonho assim realizado de pais, né? E principalmente da Lígia, né? Valeu a pena realmente, e a faculdade, né? Um local onde ela pôde enriquecer muitos conhecimentos. E que agora ela vai desenvolver realmente, com certeza, num futuro muito bom. Todos os anos, a PUC Minas, em Poços de Caldas, forma aproximadamente 800 alunos em 12 cursos de graduação. A universidade oferece 2 opções de formatura. A sessão solene de colação de grau, que conta com uma cerimônia formal e específica do curso, com a presença de professores e homenageados, e o ato acadêmico, que une os formandos de todos os cursos, com a presença dos coordenadores para assinatura da ata e juramento padrão. Também formando do curso de medicina veterinária, André aposta na reprodução de equinos e conta que os anos de vida universitária já trazem saudade. Agora acabou a boa vida de estudante, né? Agora tem que engarrar firme e começar a trabalhar, mas a sensação é boa. É boa. Tá terminando e tá começando outra etapa. Marcela pensa na especialização em grandes animais. Chegar ao final da vida acadêmica traz satisfação à aluna e à família, que fez questão de participar do momento na vida da estudante. Foi uma experiência muito boa, vim morar fora, porque eu sou da região de Campinas. A gente amadurece muito durante 5 anos vivendo fora, aprende a se virar, faz novas amizades, aproveita muito. Com certeza aprende muito também para sair daqui bem formado e pronto para trabalhar. Você cria os filhos, vai acompanhando tudo, o crescimento, a escola, agora a faculdade, né? Então, eu estou muito contente. A higiene das mãos antes das refeições reduz drasticamente a incidência de infecções. Mantenha este hábito. Dica do professor Flávio Alvim Braga, do curso de enfermagem. Você sabia que semestralmente a PUC Minas premia os melhores alunos com o certificado de destaque acadêmico e bolsa de estudo de 50%? O vestibular PUC Minas, segundo semestre de 2011, teve recorde de inscrições. E para fechar com chave de ouro mais essa etapa da instituição, o campus recebeu os calouros para o processo de matrícula. Confira. Campus preparado para receber os calouros classificados no vestibular segundo semestre de 2011. As matrículas para a primeira chamada foram realizadas nos dias 8 e 11 de julho, a segunda chamada no dia 12 e a terceira chamada no dia 13. Na universidade, mais de 30 funcionários trabalharam para orientar e processar os dados do aluno na efetivação da matrícula. Nós estamos aguardando hoje, né, no segundo dia da primeira chamada,
é uma média de mais uns 300 calouros para fazer matrícula, para estar efetivando a matrícula aqui no campus Poços de Caldas. Nós estamos com uma equipe, né, que o aluno ingressa pela sala de matrícula na documentação, depois ele vai para a sala de processamento, onde ele efetiva e tira a foto. E aí ele retorna, né, para ingressar, graças a Deus, no dia 1º de agosto. Matheus vai realizar o sonho de se tornar um advogado de sucesso. Candidato que passou no curso de Direito, ele conta como ficou emocionado com o resultado da prova e quais as expectativas para o curso de graduação. Eu fiquei muito feliz na hora que eu vi o resultado, que eu tinha passado na primeira chamada, ainda mais na PUC, né? Que ainda mais o curso de Direito na PUC. E a partir de agora eu quero pegar firme, estudar, ser um ótimo advogado e fazer muitas amizades aqui. Para a mãe que acompanha o filho, a expectativa é grande. Agora nós vamos torcer para dar certo, né? Hoje nós viemos aqui, fizemos a matrícula. Agora eu quero que ele estude, que leve a sério. Talvez vá morar aqui, talvez vai continuar lá vindo mesmo. E vamos torcer para dar tudo certo, né? Porque queria ser um bom advogado, né? Isaura, que é de Cabo Verde, optou pelo curso de administração. A estudante, que não teve dúvidas sobre a escolha, espera bons resultados durante a vida acadêmica. Espero para o meu futuro trabalhar numa empresa boa, administrar uma empresa ou entrar em um banco. É isso que eu quero, é nessa área mesmo. E com o técnico que eu fiz, deu para me ver que é administração, ciências contábeis, é mais ou menos nessa área que eu quero. No processo de matrícula, o calouro passa primeiro pela entrega da documentação, depois segue para o preenchimento do contrato, pagamento do valor de matrícula no banco, processamento dos dados e foto. Acompanhada dos pais para fazer a matrícula, Jéssica, que é caloura do curso de Direito, não segura a ansiedade para o início das aulas. Eu estou esperando agora abrir meus horizontes, ter muito mais conhecimento a partir daqui. Eu escolhi o curso justamente por uma escolha, uma influência da minha família, e eu espero que realmente eu possa crescer bastante aqui dentro. Estou muito feliz, nossa, nem tenho como explicar uma coisa dessa. Orgulho é o sentimento que tem o pai de Jéssica. Para ele, ver os filhos no ensino superior é mais uma vitória ganha. Tem um quase formado, né? Vai ter a segunda, vai começando agora, então eu fico muito, né, honrado de ter dois filhos, daqui 5 anos, ter dois advogados formados. Então, para mim é uma honra muito grande. Eu não pude fazer isso quando pequeno, estou passando para isso. Na nossa galeria de opiniões, perguntamos aos pais dos calouros: que influência você teve na escolha profissional do seu filho? Veja o que eles responderam. Não tive da influência para ela para estudar para engenharia civil. Foi por livre e espontânea vontade dela, que eu acho que a escolha tem que ser do filho, né? A gente não pode forçar a nada. Influência ele não teve de ninguém, porque não tem ninguém na família que seja veterinário. A escolha foi dele mesmo, nós só estamos apoiando a escolha dele, sabe? E a gente, se Deus quiser, penso que ele vai ter um belo futuro. Eu atuo nesta área, mas a opção foi dela, foi escolha dela. A gente deve realmente deixar que a filha, no caso, a minha filha, fez a opção de fazer essa área que ela também gosta. Eu influenciei porque eu acho que é uma coisa, quando ele nasceu assim, no meio de coisa de cavalos, e ele sempre gostou. Eu acho que foi a única coisa que vi que dá certo para ele. Você sabia que a PUC Minas em Poços de Caldas possui 3 auditórios que atendem a comunidade acadêmica, sendo 2 com capacidade para 100 pessoas e 1 para 250 pessoas? Uma terapia para o corpo e mente. É por meio do cavalo, em um amplo e aberto espaço da Fazenda Terra Nova, que cerca de 16 alunos da APAE encontram formas de tratamento. A ecoterapia, praticada por Natália, com problemas de coordenação motora, tem sido a solução para muitos dos sintomas. Ela teve uma melhora muito grande na parte de coordenação motora, né, porque ela tinha muita insegurança para caminhar sozinha, agora já está caminhando, está, né, mais tranquila, respeita mais assim, né, no convívio com ela no dia a dia. Às vezes coisa que antes ela não queria fazer, agora ela faz, porque ela fica naquela expectativa de chegar o dia de voltar aqui na ecoterapia. Natália aprova as idas à fazenda. Ah, dou comida para os cavalos, cenoura, maçã, fruta, vegetais, comida.
A ecoterapia é um método técnico-científico que utiliza o cavalo dentro de uma abordagem interdisciplinar nas áreas de saúde, educação e equitação. É utilizada no tratamento de pessoas com deficiência ou necessidades especiais. Na PUC Minas, o projeto de extensão abrange 4 cursos de graduação: fisioterapia, psicologia, pedagogia e medicina veterinária. Para a coordenadora do projeto, professora Geni, o cavalo apresenta condições excelentes que ajudam na recuperação do paciente. O cavalo, na verdade, ele é um elemento bastante expressivo, não só pelo seu porte e altura, mas também pela sua docilidade, tá? E, ao mesmo tempo, ele é um animal que impõe respeito, tá? E que é de fácil condução, extremamente inteligente, né? E fácil de manejo. Então, o cavalo, ele tem, por minuto, 10 mil estímulos que ele faz, tá? Ele tem uma marcha bastante similar à marcha humana. Ele trabalha tridimensionalmente o paciente, ou seja, em todos os segmentos e todas as direções, tá? E dentro da pista nós trabalhamos com figuras geométricas e cada figura tem uma simbologia, um porquê, dependendo da patologia do paciente. Dentro do processo da ecoterapia, a pista é utilizada para trabalhar equilíbrio e concentração do paciente. Mas, além de treinar a montagem no cavalo, o praticante também tem a oportunidade de escovar e alimentar o animal. Bia! Bia, ele que liga lá! Bia! A própria relação do paciente, ou melhor, do praticante com o animal, isso já traz toda a questão da afetividade, do cuidado, né? Porque ele precisa cuidar, ele alimenta o cavalo, ele acaricia o cavalo e, além disso, ele monta. Então, tem toda essa relação que é super importante. Outra, né, da própria família, né? Então, tem sempre os familiares que trazem aqui. Então, isso a gente já percebe que o próprio espaço foge um pouco do espaço que eles estão acostumados a estarem. Ou seja, não é aquele setting terapêutico de uma sala fechada, mas aqui o próprio espaço, o ambiente da fazenda, do campo, já traz um outro aspecto que não é esse lado apenas da terapia, mas é terapêutico por si só. A mãe de Wellington, paciente com síndrome de Down, se esforça há 2 meses nas idas à fazenda para os exercícios do filho. Para ela, recompensa que não tem preço. Ele tinha muita dificuldade de andar, sabe? A coordenação motora era muito difícil, sabe? Assim, talvez até na escola, sabe? Ele não andava muito, não caminhava. Hoje não, hoje ele corre para todo lado lá, entendeu? Então, assim, a fala dele, sabe, desenvolveu, entendeu? Então, está sendo muito bom para ele. No tratamento por meio da ecoterapia, normalmente são utilizados 4 cavalos em 2 dias da semana. Os resultados são visíveis logo nos primeiros dias de prática. Nós conseguimos, às vezes, em poucas sessões, o que um paciente dentro de uma clínica convencional ou num tratamento mais tradicional leva, às vezes, meses ou anos, tá? Então, a gente consegue fazer esse paciente, muitas vezes, adquirir marcha com maior rapidez, equilíbrio com uma melhor rapidez, o aprendizado e toda a parte motora e tudo mais. Nós temos pacientinhos aqui espásticos, né, que tem paralisia cerebral, por exemplo, com espasticidade. Quando ele sobe no cavalo na pista, ele está bastante contraturado. 2 voltas depois na pista, ele já está todo relaxado e sai completamente liberado de lá. Cerca de 36 alunos da PUC participam de todos os processos do tratamento. Entre eles está Thalita, aluna do curso de medicina veterinária, que não abre mão de passar pela experiência e já notou resultados positivos na interação com outros alunos. A gente pode trocar experiência, né? E tanto para eles terem mais contato com, tipo, o animal aqui, como a gente poder ter o contato com a psicologia, com a físio. É uma troca de experiência que está ocorrendo.
Para manter sua coluna saudável e sem dores, mantenha uma boa postura. Evite pegar pesos e pratique atividade física com orientação de um profissional. Dica da professora Marilene Mendes dos Santos, do curso de fisioterapia. Nosso programa fica por aqui. Obrigada pela audiência e até a próxima. Para ficar por dentro das notícias e conhecer um pouco mais da instituição, acesse nosso Twitter, PUCMGPocos, ou nosso Flickr, PC PUC Minas. Para tirar suas dúvidas ou enviar sugestões, mande um e-mail para pucnatv@pucpecaldas.br.